YouTube oficial aqui no Rio pra trazendo mais um vídeo para vocês. Vamos começar. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Me segue no Instagram, nos games. Eu esqueci muito, muito boa com vocês. Hoje eu. Já falei. Então, eu vou ensinar vocês a como baixar um aplicativo que está com texturas. Você vem aqui, ó. Escreve qualquer X. Que é L? Não é L. Então, diz colocar uma câmera pra lá e colocar N. Não é? Então, você colocar N grande, mas entende. Não entendeu. Então, é. Então, espaço e colocar um L. N. Aí. Então, você vai colocar. Esse aqui, ó. Clica aí. Foi. Ei! Ô, bicho! Pet que disse. Né? Clica nesse. Clica nesse daqui. A N. Essa coisa aqui. Vai clicar aí. Vamos clicar nesse daqui. Pronto, ó, vou clicar em sim. Clica nesse, vocês vão vir pra essa página aqui. Aí vocês vão clicar em instalar. Eu já vou abrir. Abrir aqui. Tá abrindo. Pessoal, tá demorando. Então, se for sair daqui, me clica de novo. Velho, vou tirar de novo. Vou clicar. Hello! Cadê você? Aplicativo, entra, por favor. Aí. Agora você clica nesse aplicativo. Agora! Mas, Ramon, como você vai clicar nesses jogos? Calma. Como você... Como você coloca moods? Colocar textos. É fácil, né? Clicar só. Vai clicar. Você clicando aqui, agora você vai aparecer essas páginas. Ó, dá pra colocar foto no aplicativo. Ó, você pode trocar até o nome do aplicativo. Colocar. Nome do meu canal. Ramon Luiz Games Pucutom. Então, vamos escrever aqui, ó. Espaço. E agora, Pucutom. Pronto. Então, você vai clicar nele, sim, né? Ah, você, o que você prefere? Colocar uma foto ou tirar foto? Eu vou... colocar foto. Colocar essa foto aqui, ó. Deixa eu colocar música. Tá querendo um aplicativo de música? Então, esse aplicativo de... esse aplicativo aqui. Ele cortou a mão do cara, velho. Ele cortou a própria mão dele. Que ele fez, ó. Bateu a mão dele. Ele tá... a mão dele tá ali, gente. Tá na comida, velho. Ficou... é duro. Então, criamos aqui nossa própria coisa. Vamos sair daqui. Como pode ver, se apareceu. Ramon. Então, eu vou clicar nesse aplicativo aqui de música. E agora, gente, você tem um próprio aplicativo. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Não se esqueça de deixar o like, pra ver no canal, ativar o sininho. Quem quiser, eu posso trocar mais coisas aí. Então, tchau!